Hello, hello! How are you doing today? Are you good? Eu espero que todos estejam muito bem. Eu sou o professor Luiz Bragança, do Componente de Língua Inglesa, estou aqui para mais uma aula, vamos ver! É a aula de número 5, revisão e avaliação. Então, gente, nesse momento, pega seu papel, sua caneta, seu material, foco na aula que ela já vai começar. Vamos lá! The English Language. Olha só o que eu tenho aqui para vocês. Yes, the English language. Qual é a importância desse idioma para vocês? Qual é a importância desse idioma para a gente? Eu trago aqui para vocês alguns tópicos sobre a importância da língua inglesa, the English language. Vamos dar uma olhada agora. Olha só. Eu trago aqui primeiramente para vocês esta palavrinha aqui, ó: turismo e intercâmbio cultural. Por que, que o inglês é importante no turismo e no intercâmbio cultural? Obviamente, o nosso estado, o Amazonas, ele recebe vários turistas de vários países falantes da língua inglesa, e até mesmo é, turistas que são de países que não falam a língua inglesa, eles vêm para cá e eles utilizam a língua inglesa. Para se comunicar muitas das vezes, porque a língua inglesa ela é uma língua franca. E você saber inglês é, pode facilitar bastante a sua comunicação, todo esse intercâmbio cultural, ok? É, entre os turistas né, e vocês, os habitantes locais, ok? E isso, vocês vão ter uma experiência muito melhor, uma experiência muito mais rica. Então é por isso que o turismo né, é, e esse intercâmbio cultural. É, está aqui presente na nossa aula de hoje, porque é, é, a língua inglesa está quase que 100% presente. Um outro tópico é pesquisa científica. Mas, professor, por que, que a língua inglesa é importante na pesquisa científica? Muitos dos países pelo mundo aí afora Estados Unidos, o Reino Unido todo né, outros países que falam a língua inglesa eles realizam pesquisas aqui na Amazônia. No nosso estado, na nossa região. E o inglês é a língua utilizada para publicar os resultados. Se vocês forem é, na internet e fizerem algumas pesquisas, vocês vão ver que tem vários pesquisadores de outros países publicando resultados, resultados é, dos estudos deles aqui na nossa terra. Um próximo tópico da importância da língua inglesa é a educação e desenvolvimento profissional. Ok? Quando você estuda a língua inglesa, quando você domina a língua inglesa, ela pode abrir portas para vocês, de oportunidades educacionais e também profissionais. É, você pode, de repente, é, participar de um programa de bolsas de estudos, é, fazer um mestrado, fazer um doutorado em um outro país que fale a língua inglesa. vários empregos, isso é básico, gente. Vários empregos, eles exigem né, que a, a sua proficiência na língua inglesa. No mínimo, ali, o um nível é, intermediário, você conseguir se comunicar de uma forma legal com as pessoas, ok? É, então, a língua inglesa, ela está presente na parte da educação e no desenvolvimento profissional também. Próximo tópico é o comércio e negócios. A língua inglesa ela é uma língua franca. O que, que isso quer dizer? É uma língua que é falada no globo inteiro, no mundo inteiro, ok? E a língua inglesa é a língua, como se fosse a língua oficial do comércio, das transações internacionais. E pense aí, né? É, você precisa, você vende, você tem um produto aí na sua terra, você recebe turistas. Então você precisa é, é, saber a língua inglesa, ok? O, um pouco da língua inglesa para que você possa aí vender o seu produto, né? Você pode, de repente, achar um investidor para o seu negócio, ok? Então, nessa área de comercialização é muito importante. Um outro tópico é na preservação cultural. É, a língua inglesa, como assim a preservação cultural, né? O nosso estado, a Amazônia, ou o Amazonas, na Amazônia, é tudo regional, OK. Só que outras outros países, outras pessoas, elas precisam saber da nossa cultura. E como que vai saber? Vai saber através de tradução de textos. Com a tradução de textos, você consegue entregar de uma forma mais fácil algo sobre a sua cultura. Entenderam? Qual é o segredo? E falando em cultura, vou trazer um texto para vocês aqui sobre cultura, que é o texto sobre o boi bombar, né? O texto, é, vocês que estão aí já no ensino médio, finalizando, né, vocês vão se deparar com vários textos na língua inglesa, ok? Aqui, gente, nós estamos falando sobre um texto. Observe a imagem, nós temos ali o garantido. E o caprichoso, ó, os dois bois, né? Quem é de Parintins não necessariamente conhece a história, mas a quem é do Amazonas, a gente sabe assim, né? Um pouquinho da história, que é uma competição ali, né? Bem legal entre os bois garantido e caprichoso, tem toda uma rivalidade, mas tem pessoas aí, não só é, é, no Amazonas, mas principalmente fora do estado do Amazonas, fora do Brasil, que não tem a ideia de por quê, né? qual é a história por trás de tudo isso, qual é a cultura por trás de tudo isso. Então, textos em língua inglesa vão ajudar bastante. Vamos lá observar esse texto, ó. Ele fala assim: ó, Boi Bumbá. Is a Vibrant Festival from Parintens, é, Brazil, rooted in folklore and cultural fusion. Você chegou no vestibular, você se deparou lá com um texto desse aqui. E aí você já se desesperou. Meu Deus do céu, não, eu não vou conseguir, porque tem um monte de palavra aí, eu não estou entendendo nada, eu não sei para onde vai. Mas acalma o teu coração, que eu estou aqui para te ajudar, ok? Quando vocês forem fazer um texto, é, é responder uma questão sobre um texto, primeiramente você vai ler a pergunta e ver quais são as possíveis respostas. Depois você corre lá no texto, ok? Vou falar de uma forma bem básica, bem rápida aqui. Primeira coisa que você vai fazer é procurar aquelas palavras que se parecem, as palavras em inglês que se parecem com a nossa, o português. Essas palavras são chamadas de cognatas, cognates, OK? Aí existem algumas palavras que parecem, mas não são. Esse aí são os false cognates, ou seja, os cognatos falsos. Parece que é, mas não é. Mas é melhor a gente se prender, né, na, porque existem mais cognatos do que falsos cognatos. Então é melhor a gente se prender aí nos cognatos, do que ficar né, é, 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 tentando aí, ah, e ficar na dúvida: será se é, será se não é? Então é melhor achar logo o que é, porque a maioria é a mesma coisa. E eu vou mostrar aqui para vocês alguns exemplos. Olha só. Como vocês podem observar, nós temos vários, nós temos vários cognatos aí, várias palavras da, da língua inglesa que se parecem na língua portuguesa. E no toque de mágica, nós vamos ver todos aí já grifados, né? Nós temos aí, ó, vibrant, festival, folklore, cultural, story, resurrection, symbolizing. Ah, nós temos indigenous, português, african e assim em diante. Vocês podem observar que nós temos várias e várias palavras é, que se parecem com a língua portuguesa. Aí o que, que você faz? Você começa a juntar estas palavras aqui com um pouquinho de inglês que você sabe, ou muito de inglês que você sabe, ou com o inglês que você sabe, e você consegue entender, compreender sobre o que, que este texto está falando. Olha só, é, tem outras palavras aí que eu não, que eu não marquei, ok? Mas. Prestem atenção nesses cognatos, ok? Essa é a, é a mensagem. Além disso, prestem atenção aos verbos. Olha só, nós temos aqui: is, revolves, wear, compete, celebrates e attracts. Este texto ele está falando sobre o festival, né? É, o festival do Boi Bumbá. Aqui, esse texto, ele está falando de um fato. It's a fact. Ok? It's a fact. É um fato. Quando nós estamos contando fatos, ok? Eu esqueci de marcar aqui o foster's. Quando nós estamos falando de fatos, nós utilizamos, em geral, ok, geralmente, nós vamos utilizar o simple present. Ok? Lembra aí que a marca aí de um texto é o simple present de um texto onde vem aí falando sobre fatos, ok? Um outro que eu quero mostrar para vocês aqui é sobre o Guaraná, ok? Sobre o Guaraná. Olha só, é, novamente nós vamos passar aqui pelo texto vendo as palavras cognatas, ok? Nós temos aí ó, plant que é planta, native nativo. Amazon, Amazônia, significant. Com o que, é que se parece a palavra significant? Significante, não é? Cultural, cultural, historical, histórico. Então pega esse texto e começa a observar todas essas palavrinhas que elas vão te dar uma dica importante sobre o que que esse texto está falando, ok? E aqui, obviamente, nós temos aí a imagem está falando sobre o guaraná e vocês podem observar aí que nós temos outras palavras como ritual que é ritual, energizing, energizar e assim em diante. Vamos continuar esse texto, ó. Aí nós temos mais cognatos, ó. Introduced to European settlers for its stimulant, stimulant é um cognato? Yes, estimulante, ok. Ó, oh, stimulant effects, efeitos estimulantes, então não te desespera, acalma e começa a ler o texto que você vai entender, você vai conseguir capturar alguma coisa desse texto, ok? Continuando, nós temos aí, ó, é, oh, celebrated, né? Nós temos mais, aí, mais palavras, celebrated, festivals, nós temos é, potential, potencial, Benefits, que são os benefícios, e assim em diante. Beleza? Vamos lá. Continuando o texto, mais algum cognato aí? Nós temos sim: ó, economic, benefits, eh, conservation, delicate. Ok? Provavelmente vocês estão entendendo essas palavras que eu estou falando: ó, econômico, benefício, a conservação, delicado. Ok? Várias palavrinhas aí vão nos ajudar a compreender o texto corretamente, beleza? E agora vamos dar uma olhada num diálogo aqui sobre festival. Olha aí, observaram o diálogo? Eles estavam falando aí sobre o festival que eles pretendem ir, né? E aqui eu trouxe para vocês várias palavras da língua inglesa. Olha só, show, videogame, milkshake, bullying, delivery, selfie, story, offline, fast food, check-in. Professor, essas palavras são cognatas? Uh -uh, não são cognatas. São palavras que estão no... Inglesa, é isso aí mesmo, são palavras da língua inglesa. Mas por que que o senhor trouxe estas palavras aí da língua inglesa? Porque essas palavras elas estão também ó aqui no Brasil na língua portuguesa, né? Você não fala assim, ah, eu vou tirar uma foto com a minha câmera frontal. Não, você fala, eu vou tirar uma selfie. Ok? A gente importa as palavras. Existem várias palavras da língua inglesa que a gente usa na língua portuguesa. Vamos dar uma olhada aqui ó, no texto. No texto, e, é, nesse diálogo, eles falam várias palavrinhas. Aqui nós temos ó post, nós temos é, social media, nós temos aqui ó, selfie. Né? Selfies muito utilizado, ok? É, bora ver mais alguma outra? Não achei aqui. Mas vamos lá. Este texto aqui, ele está falando sobre futuro, ok? Primeiro ele pergunta: Have you heard about the Amazonas Opera Festival this weekend? Você já ouviu falar no Amazonas, é, no Festival Amazonas de Ópera este fim de semana? Se eu estou falando this weekend, ele está falando de futuro. Agora observem as palavras em amarelo. Repete comigo: will you go? I will love to. We will take. I will definitely go. There will be. It will be. O que que essas palavras aí têm em comum? O que que elas têm em comum? Vocês conseguem observar? Elas têm a palavrinha will. Olha só, todas elas têm will. Mas, professor, o que é o will? Já, já eu falo para vocês. Continuando o texto. Olha só. We will check in. I will buy. I will see. I will see. O que é que este will? tem a ver aí na frase. Este will, ele é usado quando nós queremos falar de future. Ele é o tempo verbal future, é o simple future, ok? Ou seja, o futuro simples. O will, por si, ele não tem uma tradução. O que, que ele está fazendo? Ele está fazendo com que o verbo principal sofra uma mudança. O verbo to buy, to buy, ele é o verbo comprar, ok? Se eu coloco o will na frente dele, eu estou falando eu, eu não posso falar eu comprar, eu vou falar eu comprarei. É como se o will fosse esta partezinha aqui, ó. Ok? Jogando o verbo para o futuro. Beleza? Vamos dar uma olhada aqui na formação, na formação do futuro. Nas frases afirmativas, nós vamos utilizar a seguinte estrutura: sujeito, will, verb, object. Ok? Que é o complemento. Ou seja, eu tenho aí: ó, I will go to the festival. O will ele está fazendo com que o verbo go fique no futuro. O verbo go é o verbo ir, ou seja, vai ser eu irei, ok? Não é? Eu irei ao festival, beleza? I will eu posso contrair, eu falo I'll. Ok, Vamos dar uma olhada numa tabelinha aqui sobre o futuro simples. Olha só, ele mostra aí, ó. I, I, you, he, she, it, we, you, they, will, e um verbo. Essa é sempre a estrutura. E a forma negativa, professor? Negative sentences in the future, in the simple future, ele é formado desta forma aqui, ó. Subject, will, not, verb e object. Ou seja, o sujeito will com not, mais o verbo e o complemento. A frase fica I will not go to the festival. Eu não irei para o festival. Will not ele pode contrair e virar won't. Beleza? Captar a mensagem? Olha só a tabelinha do negativo. A tabelinha do negativo mostra lá ó I, you, he, she, it, we, you, they will not ou won't e o um verbo. Lembrem-se, o verbo ele sempre vai ficar na sua forma base, não tem mudanças. Beleza? Bom gente, essa foi a nossa revisão de número 2. Até mais.